Across the miles, I had someone miles away, but the love is shone. Dreaming of the day we reunite, distance won't tear us apart. In my thoughts, you're always by my side, baby. Você que conhece Ponta Negra sabe que é um dos lugares mais bonitos de Maricá. E você que não conhece, vai conhecer agora e vai ficar impressionado com o imóvel que a Cavaleiro vai apresentar para você. Olha, um imóvel bem localizado, num condomínio, com toda a infraestrutura de segurança, né? A gente está próximo ao centrinho ali de Ponta Negra, pertinho da praia, pertinho de tudo. E olha, essa casa aqui, como vocês podem perceber, é alto padrão. Estou falando de uma casa de 5 quartos, de uma casa com uma piscina de alvenaria linda, 2 suítes, uma jacuzzi. Sabe o que é jacuzzi? Jacuzzi é uma hidromassagem grandona, que dá para um monte de gente. Olha, essa casa é alto padrão, é uma casa em qualidade de vida, que vai proporcionar muitas alegrias para você e para sua família. Então vamos conhecer essa casa sensacional, essa propriedade maravilhosa. Vou começar por aqui, quase que eu bato com a cara aqui, né? Vamos começar com essa porta. Olha o tamanho dessa porta, gente. Olha, eu quero dizer para você que essa casa, ela tem armários planejados. Os móveis todos são planejados, obviamente, os móveis planejados vão ficar na casa. Agora, dá uma olhada nessa entrada. Já começa fazendo bonito na entrada, né? Dá para guardar 2 carros aqui tranquilamente, até mais, dependendo do veículo. Eu tenho um paisagismo bacana na casa. E olha essa porta. Isso é um portão. Vamos entrar. Gente, olha só. Isso é uma sala muito ampla, né? Olha o detalhe na iluminação em volta da sala, né? Isso é um salão. Agora eu quero chamar a tua atenção para essa fechadura aqui, ó. Essa fechadura aqui, ó. Essa fechadura aqui, ela tem digital, senha e tag. Super bem guardada a sua casa. Inclusive, tem já um sistema de 8 câmeras instalada no imóvel. Agora vamos começar a mostrar esse imóvel realmente alto padrão, muito luxuoso, um imóvel bonito, um chão bacana. Bom, vamos começar aqui por esse lado de cá. Vem cá. Olha só, eu tenho aqui um banheiro social muito bonito. Olha só que banheiro rico em detalhes. Esse quarto aqui está trancado, porque tem coisas pessoais do proprietário. Mas ele tem saída para a área de lazer, a gente vai mostrar daqui a pouco. Então vamos mostrar o segundo quarto aqui, tá vendo? Os armários planejados vão ficar. Agora vamos para o terceiro quarto. Olha só, terceiro quarto aqui. Aqui era o quarto da criançada, né? Isso aqui era o quarto da criançada. Isso aqui não é só um quarto, isso aqui é uma suíte. Olha só que banheiro lindo, gente. Agora, outra suíte. Olha só, outra suíte. Essa suíte aqui é campeã, gente. Olha o tamanhão disso aqui. Olha que coisa. Dá para 2 camas de casal aqui, na verdade. Olha só. É muito grande, realmente. E eu tenho um banheiro lindo também aqui. Olha só. Olha que banheiro lindo. Bom, gente, olha só, agora aquela parte que eu mais gosto, olha lá, olha lá, olha lá, tá vendo lá? Olha só, ó, olha a jacuzzi lá, daqui a pouco a gente vai pra lá. Eu tenho aqui uma sala de jantar super ampla, não é verdade? Eu tenho aqui um bar, isso aqui na verdade é uma cozinha americana, mas pode ser usada como bar também, por que não sentar aqui, ó, pra tomar um drink com o seu amigo, não é verdade? Fazer um happy hour em casa, isso aqui é uma cozinha maravilhosa, olha só que bacana, um fogão, olha, lindo esse móvel planejado, não é verdade? Agora, olha só, gente, olha só isso aqui, ó, ó, isso aqui é um sonho, é ou não é um sonho? Eu tô aqui na área gourmet, que se integra à área de lazer, que se integra à cozinha e que se integra também àquele outro quarto, lembra do quarto? Que eu falei que tá fechado com as coisas do proprietário, olha só, o quarto sai aqui. Agora, olha só, outro espaço bacana que você pode tomar um drink é aqui, né?
Olha que legal você receber os amigos aqui. Esse tamanho aqui dessa pia, gente, essa bancada gigantesca aqui, outra mesa aqui, ali tinha uma televisão, você deve botar uma também. E aí, a gente tem o acesso... Ah, antes de eu mostrar a piscina, que eu fico doido pra ir na piscina, né, gente? Eu tenho aqui, ó, tá até aberta a porta, eu vou fechar. Olha que banheiro bonito, né? E eu tenho um outro quarto, quinto quarto, olha só, gente. Dá para você receber a família toda no Natal, não dá? Final de ano, vem aquela primalhada toda, né? Realmente é muito bom aqui, dá para você guardar todo mundo não, né? Colocar todo mundo e curtir essa casa maravilhosa. Agora olha só, gente, eu fico hipnotizado com essa visão aqui, vamos lá. Primeiro, eu tenho uma piscina de alvenaria chiquérrima, linda, eu tenho... uma vista deslumbrante para a montanha, sem poluição visual nenhuma, só natureza, não é verdade? Eu tenho espaço para caramba para botar espreguiçadeiras, já tem algumas ali, mas você pode botar mesa com ombrelone. Eu tenho aqui, olha, isso aqui controla a jacuzzi, olha que maravilha essa jacuzzi, gente. Dá para brincar, dá para curtir, dá para se divertir muito aqui, não é verdade? Já pensou você fazer uma festa aqui nessa casa? Você curtiu o carnaval nessa casa? Você curtiu os finais de semana nessa casa? Você curtiu uma ducha nessa casa? Já pensou? Olha só, gente, essa casa é ou não é puro lazer, pura qualidade de vida e puro alto padrão, não é verdade? Então, só falta agora você entrar em contato com o corretor da Cavaleiro Imóveis para conhecer esse imóvel num condomínio fechado aqui em Ponta Negra, pertinho da praia, pertinho do centrinho ali de Ponta Negra. Você tem uma casa com 5 quartos, 2 suítes, hidromassagem, ou melhor, jacuzzi. Jacuzzi é hidromassagem grandona. E uma piscina maravilhosa, como é, pessoa? Sai da praia, churrasqueira, piscina, é um alto padrão e qualidade de vida aqui em Ponta Negra. Então chama o corretor da Cavaleiro Imóveis e agenda uma visita para você conhecer esse imóvel sensacional aqui em Ponta Negra. Não perca tempo, gente. Agenda logo uma visita. Condomínio fechado, Ponta Negra, uma das praias mais belas do Brasil, Ponta Negra, aqui em Maricá. Não perde tempo não. Siga a Cavaleiro Imóveis no Instagram, curta as nossas ofertas no Facebook, ative o sininho, porque você vai se inscrever no nosso canal no YouTube e ative o sininho para receber todas as notificações. O que você achou desse imóvel? Você achou muito grande? Você achou que podia ser melhor? Falta alguma coisa nesse imóvel? Você tem alguma dúvida? Escreve aqui nos comentários que a gente quer interagir com você. Vem para Ponta Negra, vem para Maricá, que é tudo de bom.